telespectadores, tudo bem com vocês? Vamos a mais um programa Nós Sabe Português, da TV Cidade de Santo André. No quadro, o professor de português na sala de aula traz um convidado super especial, o professor doutor Aldo Bisocchi, ao meu lado, claro. Professor Aldo, é uma honra poder entrevistá-lo. Nós já o conhecemos pelo seu trabalho, né, em blog, no YouTube, pelos seus livros. E, inclusive, ele é autor deste livro, O Universo da Linguagem. Antes de eu ler o mini currículo do Aldo, gostaria que você se apresentasse aos nossos telespectadores, Aldo. Bom, antes de mais nada, eu quero agradecer ao Sérgio Cinca por essa oportunidade de estar aqui falando um pouco sobre mim, divulgando meu trabalho, e parabenizá-lo, inclusive, por essa iniciativa desse programa. Eu acho muito legal nós termos aí um programa falando sobre a língua portuguesa, né? O que eu posso dizer sobre mim é o seguinte: eu sou um especialista em linguística, mas além do meu trabalho na academia, eu sempre tive essa preocupação com a divulgação científica da linguística. E os livros que eu escrevo, eles têm esse objetivo de atingir um público mais amplo. Né? Então, esse livro, particularmente, ele tem esse objetivo de ser um livro de divulgação, um livro voltado ao público em geral. Né? Então, é isso que eu tenho procurado fazer na minha carreira, paralelamente ao meu trabalho como pesquisador dentro da universidade. É fazer a divulgação da linguística através do meu blog, através do meu canal do YouTube e através dos meus livros, das minhas palestras, etc. Perfeito. Muito legal. Então eu vou ler o mini currículo do professor Aldo. Então, Aldo Bisocchi é doutor em linguística pela USP, Universidade de São Paulo, com pós-doutorados, dois, né, professor? Em etimologia pela USP e em linguística comparada pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, a UERJ, e pesquisador do Núcleo de Pesquisa em Etimologia e História da Língua Portuguesa da Universidade de São Paulo. É autor dos livros Léxico e Ideologia na Europa Ocidental, pela editora Ana Blume, Anatomia da Cultura, pela editora Palas Atena, O Universo da Linguagem, pela editora Contexto, e do DVD O Indo-Europeu e as Origens da Linguística, pela AE, né, Produções, além de ter participado de outros oito livros, né? Entre 2006 e 2015, foi colunista da extinta revista Língua Portuguesa, da editora Segmento. Né? Atualmente mantém um blog, Diário de um Linguista, né? Então, www.diariodelinguistica.com, e o canal do YouTube Planeta Língua, youtube.com Planeta Língua. E o seu site pessoal é www.aldobisocchi.com.br. Então esses endereços vão constar ao final da entrevista. Bom, vamos fazer alguns agradecimentos, além de agradecer novamente ao professor Aldo Bisocchi por essa oportunidade. Eu já conhecia, né, os seus trabalhos, né, só que hoje a gente tem a honra, né, de conhecê-lo pessoalmente. Não, estamos... É toda minha. Não, obrigado, Aldo. Estamos aqui na residência do professor Aldo, né, aqui em São Paulo, perto da USP. Né? E eu gostaria de agradecer
ao Daniel Pinsky, o fundador e diretor-geral da editora Labrador e sócio-diretor da editora Contexto, e ao Pedro Alencar, assistente editorial da editora Contexto, por terem encaminhado ao programa Nós Sabe Português o livro do professor Aldo Bisoc, publicado em 2021 pela editora Contexto. Então vamos a algumas perguntas, né? Algumas relacionadas ao livro, né? Então, há uma imensa curiosidade sobre muitas questões ligadas à língua. Por exemplo, por que falamos? Como e quando a linguagem surgiu? Por que as línguas evoluem? Como nascem as palavras? Como a mente processa a linguagem? Como as línguas funcionam? Qual a relação entre a língua que falamos e o modo como vemos o mundo? A língua está mesmo se degenerando? Os outros idiomas são uma ameaça ao nosso próprio idioma? Vejam, telespectadores, quantas questões, quantas perguntas. E essas perguntas, o livro do Universo da Linguagem procura responder, não é, professor? Exatamente. Então, o livro, né, Universo da Linguagem, reúne diversos ensaios que tratam do português e das línguas em geral, bem como de questões ligadas à linguagem humana e suas relações com a mente, a sociedade, a cultura e a civilização. Aldo, como é que nasceu esse livro? Bom, como eu disse antes, eu tenho essa preocupação de fazer um trabalho de divulgação. E em 2006, houve a oportunidade de eu passar a assinar uma coluna na extinta revista Língua Portuguesa. Aliás, essa revista, eu aproveito para dizer, é uma revista que hoje faz falta. É uma pena que ela tenha acabado devido àquela crise econômica que nós tivemos em 2015, sim, né? Que acabou inviabilizando o projeto, então a revista deixou de existir. Então, de 2006 a 2015, eu mantive uma coluna nessa revista, e em que eu tratava justamente de questões da língua, da linguagem, né, sob o ponto de vista da linguística, que é a minha especialidade. E, além disso, além da revista Língua Portuguesa, também eu tinha alguns outros artigos esparsos que eu tinha publicado em alguns outros lugares, alguns inéditos. Então, o que aconteceu é que eu resolvi reunir tudo isso, principalmente depois que a revista acabou. Eu resolvi reunir alguns dos muitos artigos, muita coisa ficou de fora, evidentemente, mas eu procurei pegar, os melhores artigos, aqueles que eu achava mais significativos, tentando também cobrir um espectro amplo da linguagem. Então, eu selecionei os artigos e montei esse livro, que é uma coletânea, então, de vários ensaios, vários artigos que foram publicados ao longo dos anos, né, com esse intuito de fazer divulgação da linguística. Perfeito. E o livro, né, a obra, né, a gente vai comentar um pouquinho sobre o livro, a obra vem dividida em quatro partes. Na primeira parte, chamada Uma Ciência Chamada Linguística, você procura situar o leitor nas questões básicas da investigação nesse campo, como a definição de língua e a evolução linguística. A parte 2, A Mecânica da Língua, dedica-se a explicar o funcionamento das línguas em geral e da nossa, né, língua portuguesa em particular, abordando questões espinhosas e polêmicas como o empréstimo e o estrangeirismo. A parte 3, Linguagem, Cultura e Visões de Mundo, trata de nossa relação
com a realidade circundante, por meio da língua que falamos. Nessa parte, você, o autor aborda, né, a questões como o relativismo cultural e o modo como a visão de cada povo tem do mundo, como a visão de cada povo tem do mundo varia conforme, né, a língua. Você diz que longe de vermos as coisas como são, vemos o que a nossa língua nos mostra. Muito, muito interessante essa parte. E a parte 4, a linguagem e a mente, discute, dentre outras coisas, como o cérebro processa a linguagem e, além de tratar das ilusões, aspas, né, criadas por essa linguagem, das quais a maioria de nós não tem a menor consciência. Então, esse livro para os especialistas e não especialistas, como o Aldo disse, é um livro de divulgação científica, né? É muito importante, está à venda no site da Editora Contexto, na Amazon, né? E vale a pena o leitor, né, ler e se aprofundar também nessas questões da língua. Aliás, Sérgio, se você me permite, esse livro, embora seja um livro escrito em linguagem de divulgação, portanto, um livro que pretende ser de uma leitura fácil, ele pode também, eventualmente, ser adotado por professores que queiram introduzir o assunto linguística, justamente porque eu acredito que, sendo de uma linguagem fácil e abordando vários aspectos da ciência da linguagem, ele seria uma boa leitura introdutória para quem, digamos, um aluno que entrou no primeiro semestre de um curso de letras e não faz a mínima ideia do que seja linguística, para que ele tenha uma visão geral do assunto antes de entrar em textos técnicos, em manuais mais especializados, que tenham uma linguagem mais pesada, mais complexa, né? Então fica aí uma sugestão, embora não seja um livro didático, não tenha a pretensão de ser um livro didático, mas pode ser uma leitura auxiliar que professores podem, de repente, recomendar aos seus alunos. Perfeito. Então fica a dica para os nossos telespectadores, para os professores, e mesmo que os alunos, antes de lerem, né, o Saussure, né, o famoso Saussure, né? O pessoal que fez letras aí sabe do que eu estou falando, né? Muito bem, então vamos à primeira pergunta, né? Você menciona no livro que a linguística, ciência que estuda as línguas e a aptidão humana para a linguagem, tem apenas 200 anos de existência. Ela só se dissociou da gramática há cerca de 100 anos, né? E ainda é pouco conhecida das pessoas. Fala então para os nossos telespectadores, Aldo, sobre a diferença entre linguística e gramática, e por tabela, entre linguista e gramático, e sobre seus respectivos objetos de estudo. Ok. Bom, se a gente fizer um retrospecto da história dos estudos da linguagem, a gente vai ver que a gramática é muito mais antiga que a linguística. A gramática já era praticada, por exemplo, na Índia, por volta do século V, século IV, antes de Cristo, né? Na própria Grécia Antiga já se fazia gramática no século III, II, antes de Cristo. Então a gramática é muito antiga. E a gramática, originalmente, ela tinha um duplo papel. Ela pretendia, ao mesmo tempo, descrever a língua e prescrever, ou seja, recomendar o uso correto, o uso mais adequado, né, da língua, com vistas à elegância, à eloquência, etc. O que acontece é que, com o surgimento da linguística, como ciência da linguagem, essa atribuição de descrever a língua, ou seja, de explicar o funcionamento da língua, como a língua funciona, como a língua evolui, como a língua se relaciona com a sociedade, com os falantes, etc., passou a ser atribuição da linguística.
Consequentemente, a gramática passou a ser uma, digamos assim, uma tecnologia da linguística. Ela passou a ser uma aplicação do conhecimento científico da linguística, da mesma maneira como a engenharia é uma tecnologia da física, a medicina é uma tecnologia da biologia e assim por diante. Então, hoje, o papel da gramática é o de prescrever, ou seja, o de orientar de maneira pedagógica como as pessoas devem escrever no padrão formal da língua. Ou seja, quando elas têm que produzir documentos formais, textos profissionais, relatórios, documentos, textos jurídicos, textos acadêmicos, etc. Então, a gramática teria esse papel pedagógico, enquanto a linguística tem um papel científico, de explicar a língua. Perfeito. Então, complementando, você perguntou a diferença do linguista para o gramático. O linguista é um cientista, ele é um homem da academia, ele é um pesquisador. O gramático, ele é, digamos assim, ele é o autor de um livro que pode ser até chamado de um livro didático. A gramática seria um livro didático, cuja função é ser um manual de uso da norma padrão da língua. Da mesma maneira como nós temos, por exemplo, um manual de informática que explica como usar um computador, a gramática seria o manual que explica como usar a língua quando nós temos que nos expressar no registro culto, no registro formal. Perfeito. Então, aproveitando o gancho, né? Então, o linguista, né, não é contra a norma padrão, essa variedade padrão? Não, de jeito nenhum. Tanto que nós, linguistas, quando nós vamos redigir os nossos textos, os nossos artigos, nós usamos a norma padrão. Né? Seria inadmissível, por exemplo, eu publicar um artigo numa revista acadêmica com erros de português. Né? Quer dizer, erro aí no sentido de inadequação ao padrão, né, formal da língua. Então, o que acontece é que existe uma ideia errada de que a linguística, pelo fato de ela estudar todas as variedades da língua, não só a língua padrão, mas estudar o discurso informal, coloquial, o discurso das pessoas iletradas, né, os dialetos, etc., fica essa ideia de que, como o linguista não faz julgamento sobre a língua, ele não diz isto é certo ou errado, ele simplesmente analisa todas as manifestações linguísticas e procura explicar todas elas, fica essa ideia errada de que o linguista é contra a norma padrão e que ele defende um vale-tudo linguístico, ou seja, cada um deve falar como bem entender, cada um deve escrever como sabe, como quer, e está tudo bem. E não é bem isso, tá? Como linguistas, eu particularmente, como linguista, eu tenho críticas à norma padrão do modo como ela está colocada hoje. Eu acho que ela poderia ser modernizada, que ela poderia ser racionalizada, inclusive com base no que aconteceu com a norma padrão de outros idiomas europeus. Nesse ponto, quer dizer, eu sou obrigado a dizer que a norma padrão da língua portuguesa, ela é bastante conservadora, né? Ela poderia, então, ser modernizada, mas isso não significa abolir a norma padrão, isso não significa abolir o ensino de gramática normativa na escola de jeito nenhum. Tá? Então, é preciso desfazer esse equívoco, né? que muitas vezes, inclusive sou obrigado a dizer, muitos professores mal formados vão para a sala de aula com essa ideia errada e passam isso para os seus alunos. Essa ideia, não, olha, eu não vou ensinar gramática para vocês porque a gramática é opressora, a gramática ela é excludente, então hoje nós precisamos ter uma educação libertária e por isso nós não vamos ensinar gramática. Quer dizer, isso está completamente errado. Não é isso que nós defendemos, né? Então aproveito para esclarecer. Ótimo. Que a linguística não é contra a gramática. Linguística e gramática são duas atividades complementares,
os gramáticos precisam da linguística, os linguistas contribuem para a gramática com seus conhecimentos, uhum. São duas atividades que caminham juntas. Uhum. Perfeito, ótimo esclarecimento, né? Porque muita gente, como você apontou, né? Muita gente, muitos professores acham que não vou ensinar gramática, os alunos podem escrever da maneira que quiserem, falar da maneira que quiserem, escrever também, e quando se depararem com o Enem, né, cuja primeira competência é o aluno ter o domínio formal escrito do idioma, ele vai ser, né, se ele observar essa tendência, vamos dizer, ele vai ser alijado do Enem, do próprio processo. Ele vai ser, né, reprovado. Reprovado, né, porque não vai conseguir os 200 pontos nessa primeira, exatamente, competência. Então vejam, palavras de um linguista, não é? Muita gente, tanto que o programa Nós Sabe Português, muita gente já torceu o nariz, né? Nós Sabe Português, não é? Nós Sabemos, né? Então vejam, a gente está endossado, né, pessoal, por um linguista aí do porte do Aldo Bisoc, né? Então, muito bem, vamos para uma outra pergunta, né? Como e por que as línguas mudam? Né? Bom, na verdade, as línguas mudam porque tudo muda, né? Se nós observarmos, a realidade muda o tempo todo, né? Nós estamos em constante mudança, o universo está mudando, tudo está mudando. Então, é uma tendência natural da língua mudar também. À medida que a sociedade muda e novos fatos sociais vão sendo criados, a língua precisa se adaptar, porque a língua é justamente o que dá conta desses fatos sociais. Uhum. Então, por exemplo, surge uma nova tecnologia, nós precisamos ter um nome para dar para aquela tecnologia. Então, vamos criar uma palavra nova, uhum, né? Da mesma maneira, o próprio uso faz com que a língua mude. Né? Quanto mais a gente usa qualquer objeto, né, a gente vai percebendo que ele vai sofrendo uma mudança, vai sofrendo, em alguns casos, até um desgaste. Né? Então é natural que, à medida que as pessoas vão usando a língua, elas vão criando novas formas de se expressar, que, com o tempo, vão se consolidando, vão sendo replicadas por outras pessoas. Tá? Por exemplo, digamos aqui, eu crio aqui um neologismo, uma palavra nova, você gosta, você começa a usar, seus amigos vão começar a usar também, porque você usou, a coisa vai se espalhando, e essas inovações então vão modificando a língua. Sim. E a língua, ela muda também de um lugar para outro, porque na medida em que ela evolui com o tempo, né, e ela evolui de maneiras diferentes em lugares diferentes, já que não há uma comunicação direta entre pessoas de lugares diferentes. Por exemplo, nós estamos aqui em São Paulo e nesse momento no Rio de Janeiro alguém pode estar criando uma inovação, uma nova gíria, por exemplo. E nós aqui não estamos sabendo. Né? Exato. Hoje, com televisão, com tudo, dentro de algum tempo a gente acaba ficando, tomando conhecimento disso. Mas normalmente, quer dizer, em locais diferentes, as pessoas vão fazendo a língua mudar de maneiras diferentes. Com o tempo, né, as pessoas de diferentes localidades estão falando de maneira diferente, empregando diferentes palavras, com diferentes pronúncias e assim por diante. Então, essa dinâmica é natural da língua. O contrário é que seria estranho se a língua não mudasse. Engessasse, ficasse. Exatamente. Perfeito. Olha que esclarecimento aí do Aldo. E vamos, uma outra pergunta. Há uma associação muitas vezes errada, né, que as pessoas fazem entre gênero gramatical e sexo. Né? Poderia comentar? Sim, hoje existe muito essa polêmica sobre o chamado gênero neutro. Existe uma ideia aí disseminada, sobretudo nas redes sociais, mas disseminada na sociedade de modo geral, de que a língua portuguesa é machista, porque quando nós dizemos assim, bom dia a todos, nós estamos excluindo as mulheres. Né? Então hoje já virou até moda essa coisa, bom dia a todos e todas. Né? Quando na verdade o todos, ele não é masculino, ele já é neutro. Porque em português
o gênero masculino, ele já por natureza inclui homens e mulheres. Mas tudo decorre de um equívoco que as pessoas fazem, que é confundir sexo biológico, ou seja, homem e mulher. Todos nós nascemos homem ou mulher, então isso é o nosso sexo biológico. O gênero biopsicossocial, então, se o indivíduo se considera homem, se ele se considera mulher, se ele se vê como homem ou como mulher, se ele é transexual, se ele é bissexual, se ele é gender fluid, né, como se diz, se ele é não binário, isso é o gênero biopsicossocial, como a pessoa se vê. E uma terceira coisa é o gênero gramatical. Gênero gramatical é uma categoria gramatical que, na minha opinião, aliás, nem deveria se chamar gênero e nem deveria ser dividido em masculino e feminino. Para acabar com essa briga, eu sugeriria que a gente falasse em gênero 1 e gênero 2, por exemplo, tá? Ou em gênero marcado e gênero não marcado. É, porque ficou-se com essa ideia de que o gênero masculino denomina seres do sexo masculino e que o gênero feminino denomina seres do sexo feminino. Ora, caneta é feminino e ela não tem sexo. Caderno é masculino e não tem sexo. Então, o gênero gramatical não tem nada a ver com gênero biopsicossocial e muito menos com sexo biológico. Tá ok? Por outro lado, existe também um outro equívoco, que é essa ideia de que, como o português faz a concordância no plural no masculino, ele é uma língua machista. O que que acontece? Historicamente, se nós estudarmos a evolução da língua, nós vamos ver que o latim tinha três gêneros: masculino, feminino e neutro. E eles eram caracterizados pela terminação da palavra. Com a evolução fonética, o que aconteceu foi que essa terminação desapareceu. E com isso, por uma razão fortuita, o gênero masculino e o neutro se tornaram iguais, eles coincidiram, porque justamente o que os diferenciava era uma terminação que se perdeu. Então, devido a isso, o português ficou apenas com dois gêneros, o masculino e o feminino. Ou seja, o neutro está embutido dentro do masculino. Por isso é que nós fazemos muitas vezes me fugiu agora a palavra. A concordância no masculino. Quer dizer, porque na verdade isso é um resquício do neutro latino. Então, quando eu digo bom dia a todos, né, mesmo que haja 30 mulheres e um homem, né, eu estou dizendo todos, eu estou incluindo homens e mulheres. Hoje, agora, já se criou essa coisa todos, todas e todes. Sabe, quer dizer, essa ideia, inclusive, de que palavras terminadas em E seriam neutras. Né? Então, quer dizer que elefante é neutro, né? Sabe, porque termina em E. E o grande problema é o seguinte: a gente não consegue mudar a estrutura da língua. A estrutura da língua portuguesa é baseada em gênero masculino e feminino, e a prova disso são os artigos o e a. E os definidos o e a, e os indefinidos um e uma. Então não adianta eu dizer amigue em vez de amigo ou amiga, porque eu vou ser obrigado a dizer o amigue ou a amigue. Exatamente. Então, quer dizer, o fato de eu terminar uma palavra com o fonema é, né, não vai fazer com que essa palavra deixe de ser masculina ou feminina. Né? Exatamente. Então, quer dizer, na verdade, esse tipo de coisa, né, esse tipo de acusação de que a língua é machista, ou de que a língua é racista, de que a língua é isso, de que a língua é aquilo, eu sou obrigado a dizer, muitas vezes são bandeiras políticas que são levantadas por pessoas que ou desconhecem a história da língua e com isso fazem uma argumentação falsa, ou, em alguns casos, até conhecem, mas agem de má fé para defender uma bandeira política, para criar um fato político. É assim que eu vejo a coisa. Perfeito. Então, eu não ia
ao final do programa eu ia chamar o pessoal de querides, né? Melhor não. Querides, que, com querida, arroba, né? Querido, não dá nem para ler, querido com X, né? Como que a gente lê isso? Dá para escrever, mas não dá para pronunciar. Pronunciar, né? Fica realmente. Não adianta nada. Exatamente. Né? Então vejam. Né? E há livros sendo publicados, enfim, né? Sobre o gênero, né? A linguagem neutra, né? O pessoal está. Né? Tem um. Você sabe, uma sessão da academia que o pessoal é um pouco intolerante, né? É o querides e assim vai, né? Então o pessoal está marcando justamente. São linguistas ou pessoas que estudam a língua, né? Mas como eu disse, aí existe um fator político embutido. A gente precisa. A gente não pode ser ingênuo de achar que na academia as pessoas são neutras. Existe, infelizmente, sou obrigado a dizer, dentro da universidade, existe um viés político, partidário, ideológico, e infelizmente muitos colegas meus muitas vezes embutem dentro do trabalho científico um viés ideológico, o que deturpa o trabalho científico, porque a ciência não faz juízo de valor, né? Então, quando o indivíduo deixa de fazer ciência e passa a fazer política travestida de ciência, né, a ciência perde com isso. E eu sou obrigado a dizer, infelizmente, muitos colegas meus, por razões políticas, embutem esse viés no seu trabalho, né? E o que deveria ser um artigo científico acaba virando aí um manifesto político. Panfleto. Um panfleto, exatamente. Perfeito. Um libelo, né? É verdade. E, bom, falando de pesquisa, né, que as perguntas estão sendo encaixadas assim, aleatoriamente, né, você é pesquisador, né, do Núcleo de Pesquisa em Etimologia e História da Língua Portuguesa da Universidade de São Paulo, né, está com outros pesquisadores, né, desenvolvendo um dicionário etimológico da língua portuguesa. Olha que bravo, que bárbaro. Fale-nos sobre esse trabalho, Aldo. Bom, na verdade, esse é um trabalho muito bonito que foi iniciado a partir de 2013, se não me engano, dentro do NEIUP, né, que é esse núcleo que você citou. O NEIUP tem vários projetos, e um dos muitos projetos do NEIUP é o projeto DELPO, que é o Dicionário Etimológico da Língua Portuguesa. O nosso objetivo é produzir um dicionário etimológico utilizando tecnologia de ponta. Em primeiro lugar, será um dicionário 100% digital, tá ok? E ele, justamente por ter esse formato, ele vai ser constantemente atualizado, de modo que a cada momento em que nós tivermos novos dados, por exemplo, uma nova palavra registrada, ou nós descobrirmos a etimologia de uma nova palavra, ou, por exemplo, nós conseguirmos fazer uma coisa chamada retrodatação, que significa... nós tínhamos como primeiro registro escrito daquela palavra o ano tal, o ano de 1255. De repente nós descobrimos um novo documento anterior a esse em que a palavra ocorre. Então, nós sabemos agora que essa palavra é mais antiga do que nós esperávamos. Ela é de 1100 e tarará. Então, isso se chama retrodatação. Quer dizer, é uma coisa que vai poder ser feita permanentemente. A metodologia de trabalho do dicionário ela é bastante curiosa. Nós temos um software chamado Moedor. Tem esse nome porque nós pegamos textos, nós jogamos dentro do programa, e esse programa, ele separa todo o texto, palavra por palavra. Ele já coloca as palavras na sua forma em que ela será dicionarizada. Por exemplo, se a palavra está no feminino plural, ela vai jogar para o masculino singular. Se é um verbo que está conjugado no pretérito imperfeito, ele vai jogar para o infinitivo, e assim por diante. E vai
mostrar ali toda a evolução da palavra. Uhum. Nós desenvolvemos também dentro do nosso núcleo toda uma nova metodologia de descrição da evolução das palavras, utilizando uma nova simbologia, utilizando novos termos técnicos e tudo. Quer dizer, nós elaboramos uma nova teoria etimológica para explicar uma série de fenômenos que os dicionários etimológicos tradicionais não explicam. Né? Então, quer dizer, nós estamos criando uma série de inovações que, eu diria, modéstia à parte, que vai fazer com que esse dicionário seja o mais avançado do mundo dentre os dicionários etimológicos. E isso vai colocar a língua portuguesa num patamar onde hoje ela não está. Por quê? Porque hoje nós temos grandes dicionários etimológicos de francês, de inglês, de italiano, de alemão, de espanhol, mas nós não temos bons dicionários etimológicos do português. Né? E nós temos essa expectativa de que esse dicionário ele vai ser, digamos assim, superior, né, inclusive em termos científicos, a todos esses grandes dicionários dos outros idiomas. Né? Então, quer dizer, nesse sentido, a língua portuguesa ela estaria na vanguarda da lexicografia etimológica. Agora, a má notícia é que esse projeto, infelizmente, no momento presente, está parado. Está parado? Está parado por falta de verba. Tá? O que ocorre é justamente que, devido a N fatores, dentre os quais pandemia e também a atual política do atual governo de cortar verbas de pesquisa, né? Porque para certos políticos a pesquisa científica não tem importância nenhuma, a sociedade não precisa disso, né? É uma visão totalmente tacanha da coisa, e infelizmente, por causa disso, devido à falta de verba, nós tivemos que parar temporariamente esse projeto. E estamos na esperança de poder retomá-lo dentro em breve, né? Perfeito. Poxa, que má notícia, né? Realmente a ciência... Infelizmente. Né? Infelizmente a ciência... Então, Aldo, estamos chegando ao final do programa. Poderíamos bater um papo durante muitas horas, né? Esse seu livro, volto aqui a... É um livro fundamental para que as pessoas conheçam realmente a linguagem, né, se apropriem desse conhecimento, até para não falar bobagem aí por aí, né, para professores, né, que saiam das faculdades de letras com um conhecimento sólido, não só de gramática, mas também do ponto de vista da linguística, né, gostaria, então, Aldo, que você falasse as suas, né, as considerações finais para também aproveitar, falar do seu blog, né? Tá. Aproveitar. Bom, antes de mais nada, eu gostaria de fazer um merchandising aqui de uma outra página onde eu também escrevo. Né? Como eu disse, eu tenho o meu blog, eu tenho um canal no YouTube, e além disso, eu contribuo para uma página do Facebook, a página Língua e Tradição, né? Então é facebook.com/Língua e Tradição, e lá eu escrevo mensalmente também, né? O enfoque lá é linguística e gramática, né? Então a gente acaba também abordando muitas questões de gramática, há muitos professores de português que escrevem nessa página. Por exemplo, recentemente o Evanildo Bechara nos brindou com um artigo dele, né? E nós temos ali Chico Viana, Eduardo Afonso, Fernando Pestana, vários nomes, né? Desculpe aqui não citar todos, né? Dionísio da Silva também, né? Ele o Dionísio da Silva ele contribuiu durante um tempo, atualmente não mais, mas ele escreveu bastante tempo nessa página. E lá nós falamos, então, sobre gramática e sobre linguística também, né? Além disso, então, eu tenho o meu blog, que na época que eu escrevia na revista Língua Portuguesa,
eles também criaram um blog no portal da revista Língua. Então havia o site da revista Língua e lá os autores, os colunistas da revista também mantinham um blog. Então, na época, além de eu contribuir mensalmente com um artigo na revista, eu semanalmente publicava um pequeno artigo no blog. Com o fim da revista, eu resolvi criar meu próprio blog para continuar esse trabalho. E até hoje, então desde 2015 até hoje, eu, com uma regularidade que tende a ser semanal, eu publico artigos nesse blog, que é o blog Diário de um Linguista. Né? Então é www.diariodeumlinguista.com. Né? E além disso, como eu disse, eu tenho um canal no YouTube, o canal Planeta Língua. É só dar uma busca lá no YouTube, Planeta Língua, vocês vão achar. Onde também eu estou tentando mensalmente colocar vídeos de divulgação da linguística. Então, pegando temas assim, que tenham apelo popular, né? E mostrando, fazendo de que maneira a ciência da linguagem pode abordar aquela questão. Perfeito. Né? É isso que eu tenho feito. Perfeito, né? Ótimo. Quanta coisa, né, André? Tem. Não pode parar, né? E fora isso, eu continuo produzindo meus artigos científicos, publicando em periódicos, né? Escrevendo livros. Né? Agora, com o fim da pandemia, a gente volta também a participar de congressos, volta a dar palestras, volta a fazer essas coisas todas. Né? Perfeito. Inclusive no meu site, que é o www.aldobisocchi.com.br, tem os links para tudo isso. Tem o link para o canal, tem o link para o blog. Se alguém quiser me convidar para palestra, eu tenho lá o meu e-mail de contato, está tudo perfeito. Lá. Perfeito. Então, telespectadores, vocês gostaram da entrevista com o professor Aldo Bisocchi? Né? Dê um like, né? Compartilhe, né? E não deixem de entrar no site do professor Aldo para conhecer um pouquinho mais sobre o trabalho dele, né? Porque ele é um divulgador, um pesquisador, e no Brasil faltam pesquisadores e sérios, né? que divulguem a ciência, que pesquisem, né, a ciência da linguagem, né, que pesquisem temas muito candentes para a nossa realidade. Então, mais uma vez, agradecendo ao professor Aldo a oportunidade de entrevistá-lo, né, o programa Nós Sabe Português, veiculado pela TV Cidade Santo André, vai ficando por aqui. Aldo, muito obrigado, até o próximo programa. Tchau, tchau, gente. Tchau, tchau.